Fala galera, aqui é o Thales e bom galera, estou trazendo aqui mais um vídeo para o canal. E bom galera, estou trazendo aqui um vídeo de avisos que, eu fiz outro canal. Mas por que eu fiz outro canal? Porque eu ganhei, pra quem não sabe aí, eu ganhei um tablet da minha mãe e do meu pai. E agora eu não consegui acessar essa conta que eu já tinha, então eu fiz outro canal lá, já tô com 6 vídeos. Aí se inscreve lá naquele outro canal já. E pra não confundir assim, galera, o outro canal, ele tem a foto, pra não confundir com esse. Ele tem uma foto minha com a minha mãe. Tem uma foto. Eu já acabei de dizer, mas é só isso o vídeo, é rapidinho, só pra avisar. E bom, deixa o like aí, se inscreva no outro canal, porque esse aqui está encerrando, mas eu vou postar no outro canal, porque o outro tablet é bem melhor que esse. Então, se inscreva no outro canal, deixa o like e valeu, falou e tchau!